Dan deixou passar. William! Gol do Trindade! Aí a cobrança, o desvio, vai fazer o Juliano! Gol do Jaraguá! Sorte desse time aqui, João Paulo, o cruzamento foi feito, batata! Jaraguá! Batata! É dele! Oferecimento Superbola, Brascom Combustíveis, Bazar Professor Alcides, Catuaba da Raça, Rede Forte, Trator Tem, Sicoob Coppercred, JoFG, Posto Siloé, Cachaça da Posse, Diagnose, Centro de Diagnósticos em Medicina, Departamento Jeans, 7 SAT Rastreamento de Veículos, Fox Boy e CIA Militar em Jaraguá, Gigabyte Telecom, Código Z Jeans, Prefeitura Municipal de Jaraguá. Para o café da manhã, para o lanche da tarde, para toda hora, Café Tahiti, o melhor café. Off Sprinter, cartuchos e toneles em Jaraguá.